Diversas séries acabam de chegar no catálogo dos principais serviços de streaming do Brasil. Eu separei 5 boas opções que certamente você vai querer assistir na Amazon, Netflix e outros serviços. Meu nome é Alexandre e por aqui eu tento deixar vocês ligados nas novidades de todos esses serviços de streaming disponíveis por aqui. Se você curte esse universo, se inscreve aqui no canal, ative as notificações e deixe seu like. Começando na Amazon Prime, que disponibilizou a 5ª temporada de This Is Us. Essa série é muito premiada e tem uma audiência muito grande. Se você não conhece, vale a pena assistir todas as temporadas dessa série de drama, que inclusive, além da Amazon Prime Video, também está disponível no Star Plus. A série traz a história da família Pearson, que começa em 79, no dia em que os trigêmeos Jack, Kate e Randall chegam em casa de maternidade. No decorrer da história, revelações sobre os pais de Jack e Rebecca surgem nos momentos de amor, mas também de dor, e moldam para sempre a vida de todos. Para quem curte um bom terror, o Star Plus acaba de disponibilizar as temporadas de Salem. Ambientada no século XVII, Salem acompanha os julgamentos das mulheres acusadas de bruxaria, em uma grande aventura repleta de acontecimentos sobrenaturais, romance e ação. Já no HBO Max, acaba de chegar o primeiro episódio da série Mil Colmilhos. Vale lembrar que essa série será exibida semanalmente pelo serviço de streaming. A série acompanha a elite do exército colombiano, que recebe a missão de acabar com o líder desconhecido de uma poderosa e perigosa milícia. Na Netflix, uma das boas opções que acaba de chegar no catálogo, principalmente se você curte séries românticas, é a produção espanhola O Tempo Que Eu Te Dou. Na série, Lina e Nico terminam depois de muitos anos juntos. Lina faz o possível para construir uma nova vida e pensar nele cada vez menos. Já para quem curte séries inspiradas em fatos reais, a Netflix também disponibilizou a série Colin em preto e branco. Colin narra essa série que relembra seus tempos de escola e conta experiências com questões de raça, classe e cultura. E aí, gostou de alguma dessas produções? Não esqueça de deixar seu comentário aqui, ok? Um abraço e até mais!